Gente, olha quantos patos. Tá vendo esses pontinhos preto ali, ó? Aquele pontinho preto é Diogo. Mas esses pontinhos preto. Olha quantos. E não para. Caraca. Eu acho que eles estão indo dormir. Caramba, bolinho, nunca vi nada assim. E não para. Porra, é muito fácil. Olha, gente, não para, não para. Caraca, velho. Parece uma praga de grilo. Tá filmando direito? Tô, ó. Caraca. Sem condição, gente. Vamos andando pra fontezinha? Bora. Ó, eu vou andando agora pra mostrar a ponte, gente. A ponte do rio que cai. Olha quantos patos. É impressionante. Caraca, velho. A gente vai na pontezinha agora. E os patos continuam. Olha que legal esse lugar. Ó, tem uns patinhos na ponte. Caraca, não acaba não. E não acaba não, eles estão indo dormir. E a ponte balança. Dá tchauzinho, Diogo. Ó, deu uma diminuída agora, mas ainda tá vindo mais. Caraca, É bom a gente ir para aquele rio para a gente ver os patos. Eita, açude grande! Tchau, gente. Tchau, Diogo. Tchau. Lindo aqui.